A notícia divulgada do jeito que o povo gosta. O comentário, a denúncia, de forma direta. De forma direta. E hoje começa o Big Brother Feira de Santana. Brincadeiras à parte, hoje se inicia em caráter efetivo o vídeo monitoramento aqui do trânsito com câmeras que foram instaladas por toda a cidade. O intuito é diminuir as infrações de trânsito e a criminalidade. E vamos falar com o pessoal do trânsito de Feira de Santana, os motoristas, que são os maiores afetados. O que é que eles acham dessa medida? Tô sabendo, rapaz. Que esculhambação é essa, rapaz? Agora vai ficar transtorno pra gente em tudo, né? Até pra gente olhar o aplicativo, olhando pra frente do carro. Porque o aplicativo fica preso aqui no para-brisa. Aí eles vão dizer que é multa da gente agora? Aí não pode parar carro para descer um passageiro nem para embarcar um passageiro, que é fila dupla. E agora a gente vai fazer como? Mas a gente vai ficar na Avenida Sampaio dessa, com a Castro Alves parada 11 horas da noite, para ser multado. Uma avenida com a Getúlio Vargas, com a Castro Alves também multando. Você vai ficar parado? Você pararia 11 horas da noite, ficar aí esperando até o sinal abrir? O horário é perigoso, né? O horário é perigoso e a gente vai ser prejudicado. O que, que o prefeito vai fazer sobre isso aí agora? Seu Martins, o senhor está sabendo que hoje começa o vídeo monitoramento do trânsito? Aliás, já tem uma câmera logo ali. Estou sabendo, a gente está sendo vigiado. Infelizmente acontece isso, mas sobre a violência que acontece na cidade, o prefeito não investe. Mas para monitorar o condutor e o motorista, aí todo mundo é vigiado para poder entrar renda no cofre público, né? Então o senhor não concorda com a medida do vídeo monitoramento? Eu não concordo porque a cidade está devastada. Cadê a sinalização? Tem vários lugares que não tem nem faixa de pedestre, não tem sinalização direito. Por que esse vídeo monitoramento? Só para seguir o cidadão? Então o senhor acredita que vai aumentar a questão das multas aí, vai prejudicar, principalmente vocês que trabalham com transporte? Com certeza, o centro da cidade está abandonado aí. Às vezes a gente quer parar no lugar, não consegue parar porque não tem sinalização. E também não tem mais agente de trânsito vigiando o trânsito de Feira de Santana, e a gente fica escasso a receber qualquer multa, a qualquer momento, sem saber estar sendo vigiado. Taxista, o senhor está sabendo que hoje começa o vídeo monitoramento do trânsito aqui na cidade? Pior que é verdade, viu? Eu creio que eu já, agora de manhã eu já passei ali, entendendo? E acho que é complicado pra gente, viu? Esse negócio da faixa do ônibus mesmo, ninguém sabe se pode passar ou se não pode, tá ficando complicado. Então o senhor aí não concorda com essa medida do vídeo monitoramento? Eu não concordo não, porque é complicado. Feira de Santana hoje está entregue as baratas. O prefeito entregou a cidade as baratas, tá entendendo? As obras da Marechal mesmo estão jogadas as baratas. Agora viu com esse monitoramento aí para acabar com a gente. Isso é para arrecadar dinheiro, tá entendendo? Que não orienta, deveria botar o SMT para orientar a gente. Não orienta, a gente está aqui à toa, está perdido. Então o senhor acredita que vai ser aí uma fábrica de multa que vai prejudicar aí os motoristas? Isso não tem a dúvida. Hoje mesmo ele vai ser uma lavagem de dinheiro, que vai ser de gente multada hoje aí, que não está ciente da situação, né? Porque ele deveria aliviar um pouco, né? E agora como é que fica nós aqui para parar, para pegar o cliente e tudo? Vai ficar difícil para a gente, né? Porque toda vez que a gente for parar para pegar um cliente, eles vão querer multar. O senhor acredita que isso vai inibir aí as infrações de trânsito, vai melhorar o trânsito de Feira de Santana? Eu acredito que não, viu? Porque simplesmente não tem como melhorar com isso, porque ele vai acabar inibindo um certo tipo de situações, como você, às vezes, pra gente que roda aplicativo é ruim, porque às vezes a gente precisa parar em algum local, passar um pouco mais esperando o passageiro ou deixando o passageiro, e isso pode vir a nos prejudicar mais pra frente. E a questão das multas, você acredita que o número de multas vai crescer por conta desse monitoramento? Com certeza, toda certeza, porque pelo que a gente vê, às vezes isso vem até para prejudicar a gente, consumidor que roda no trânsito. Por quê? Porque a gente não vai ter, às vezes, a proteção de alegar como foi que isso aconteceu. Eles vão julgar do jeito que eles acharem mais correto. Eu acredito nessa forma que a prefeitura está fazendo. Você está sabendo que hoje aí começa o vídeo monitoramento do trânsito aqui na cidade? Eu não, estou sabendo através de vocês. É, o senhor, inclusive, pode até já estar sendo multado aqui por estar parando aqui. Sim, sim, mas não vai acontecer de novo, não. Então, o senhor concorda aí com esse monitoramento? Se... De bom para um, tem que ser bom para todos, para um ou para todos, né? Então, o senhor acredita que o monitoramento vai diminuir aí as infrações? Claro, porque aqui é negócio ruim. Eu sei que eu encostei só para dar uma luzinha aqui, entendeu? Mas aqui o trânsito sempre foi ruim. Eu não achei nada melhor em ver em trânsito, viu? Até hoje, eu que nasci aqui no centro da cidade, viu? Então o senhor tá sabendo que hoje começa o vídeo monitoramento do trânsito aqui, ó? Tá bem ali já, ó? Tá, tô sabendo. O colega me falou. O senhor concorda com essa medida? Acha que vai melhorar aí o trânsito de Feira de Santana, inibir aí as infrações? Vai, com certeza. O senhor não acredita aí que vai ser uma fábrica de multa, não? Eu acredito também que vai ser uma fábrica de multa. Então o senhor acredita que vai melhorar pra população ou vai prejudicar?
Não, pra quem anda certo não vai prejudicar não, mas pra quem anda errado vai prejudicar. Então é só andar certo que ninguém toma multa. É só andar certo que ninguém toma multa. Como vocês podem ver, as pessoas estão bastante divididas com a sua opinião. Algumas pessoas acreditam que vai melhorar o trânsito aqui de Feira de Santana, diminuir as infrações. Mas outras acreditam que vai piorar e será uma fábrica de multas, principalmente reclamando da segurança e de outros quesitos do trânsito que não são consertados, como a questão das faixas aqui, ó. Em plena Getúlio Vargas, via principal de Feira de Santana, a faixa se encontra apagada. A notícia divulgada do jeito que o povo gosta. O comentário. A denúncia de forma direta.